E beleza? Boa tarde, boa tarde. Estamos aqui na Arena 7, aqui próximo ao aeroporto, onde ocorrerá daqui a pouquinho a grande final da Taça Sergipe Santa Terra, organizada pela Federação Sergipana, com transmissão e organização da Rede Gol também. Presente aqui o trio de arbitragem já em campo. As duas equipes boleiros enfrentando a equipe dos amigos do JJ. Daqui a pouquinho. Não, não, dois lados, ela é esse e o outro. Barulho. Arbitragem vai ficar por conta do Laércio Santa Bárbara, Juan Alexandre e a terceira árbitra da partida, mesária, Ana Paula. As duas equipes encontram-se já em campo. A equipe dos boleiros contra a equipe dos amigos do JJ, que está ali reunida, né? Rezando, recebendo as últimas orientações ali dos seus respectivos treinadores. A equipe dos boleiros vem com Albert, número 32. Natan é o número 20. Moisés, número 15. Luquinhas é o número 10. Ricardinho, número 7. Rafael, número 27. Oreia, número 13. Chico, o número 9. Tássio, número 18.
Pezão, número 6. Agapeto, número 33. Queridinho, número 11. Richard, número 2. Matheus, 26. Maia, número 5. É o treinador Jean, auxiliado pelo Anderson, o Anderson e o Catar. E a equipe dos amigos do JJ vem com a formação do Lázaro, número 12. Breno, número 8. Antônio, número 5. Matheus, número 7. Vinícius, número 2. Lucas, número 10. Seu Menino, número 11. O Pedro é o número 9. Cleison, número 17. Jefinho, número 6. Lourenço, número 21. Juan, número 16. Felipe Rato, número 14. E Christian Malvadeza, número 20. Essa equipe do JJ. Amigos do JJ, grande final da Taça Sergipe Santa Terra. Olha lá, o grito de guerra aí do JJ. Amigos do JJ, já todo mundo aquecido, preparado para a grande final. Será uma grande final. Duas grandes equipes que fizeram um excelente campeonato e chegam tinindo agora para essa grande final. Tudo pronto para iniciarmos aí a solenidade para o início da grande final. Duas equipes chegaram invictas nessa grande final, fizeram uma excelente campanha. Realmente, as duas melhores equipes do estado de Sergipe fazendo aí a grande final da Taça Sergipe Santa Terra, organizada pela Rede Gol, com a realização da Federação Sergipana Futset. Só dos amigos do JJ ali pousando para foto. Enquanto a equipe dos boleiros já posicionada para entrar em campo. Toda a comissão diretiva da equipe dos amigos do JJ entrando em campo para a foto oficial, né? Quem sabe possa ser aí a foto do título. Tem ali um jogador de máscara ali, quem está ali é o Seu Creyson, né? Seu Creyson não, rapaz. Seu Menino. Tá com a máscara dos amigos do JJ, o mascote da equipe dos amigos do JJ. Agora sim! Se dirigindo ao dispositivo, a equipe dos amigos do JJ, para
darmos início à solenidade da abertura da final do campeonato sergipano da Taça Sergipe Santa Terra, organizada aqui pela Federação e também pela Rede Globo. Agora sim, as duas equipes entrando para dar início à grande final da Taça Sergipe Santa Terra. Boleiros de Aracaju contra amigos do JJ. Tá ali o centro do campo, o trio de arbitragem. Ana Paula conduzindo a bola, ao lado dela o Laércio e o Rafael. Duas equipes se perfilando para iniciarmos aí a solenidade de abertura do campeonato, da final, né? Do campeonato da Taça Sergipe Santa Terra. Eu gosto de dizer o campeonato da Taça Sergipe Santa Terra. Saudando a torcida, as duas equipes. Vamos ao hino nacional. Nacional. Agora sim, agora tá tudo pronto para começar a grande final da Taça Sergipe Santa Terra. Duas equipes já em campo, cumprimentando-se para que a gente possa dar início aí a essa grande final. Agora sim, agora é a hora H, né? A hora da onça beber água. É a hora que o circo pega fogo. Agora é final, garotinho. Não tem mais conversa, não tem brincadeira. É jogo sério, é concentração a mil.
lá em cima. A concentração tem que estar lá em cima. As duas equipes fizeram até aqui excelentes campanhas, mas agora elas vão se enfrentar nessa grande final. Boleiros de Aracaju e amigos do JJ. Vai começar aqui Boleiro City contra amigos do JJ. Amigos do JJ contra Boleiro City. Boleiro City vai sair jogando ali. Quem está com a bola é o jogador camisa número 10, o Luquinha. Quem está próximo a ele é o Pezão, camisa número 6. Aguardando agora aí a autorização da arbitragem. Vai o juiz, autoriza. Pezão domina, já coloca para o Ricardinho. Já passa pelo primeiro, tentou jogar lá na frente, já perdeu. Tocou para o Vinícius, quem está com a bola é o seu menino. Já tocou na frente para Pedro. Chegou rápido e chegou ligeiro o goleirão Albert. A bola já está lá com o Maia, camisa número 5 para a equipe Boleiro City. Pezão domina no meio, recebe a marcação do Vinícius. Camisa número 11, quem está com a bola agora é o Queridinho. Jogou para o Albert, mandou na frente e já buscava o Queridinho no comando do ataque. A bola foi um pouco forte, né? O sol também atrapalhou ali, segundo o jogador camisa número 11, Queridinho. Falou que o sol bateu no olho dele e não deu para ele ver onde a bola vinha. Está o capitão com a bola, já mandou lá na frente, tentou o domínio Pedro, já está de frente, tentou a jogada ali com o jogador. Matheus, camisa número 7, mas o Pedro vai dando a escapada, jogou na área, primeiro! É dele! Seu menino! Camisa número 11! Uma jogada maravilhosa do Pedro aqui pela esquerda, lançou na área. Tava livre! Tava livre! Tava livre! Não conversou. Colocou para o fundo das redes. Está 1-0 para os amigos do JJ. O jogo já começa pegado, o jogo começa quente. Queridinho, tava na bola aí, já vem o Maia. Opa, que jogada bonita em cima do Matheus, dominou o Maia. Já tocou a bola para o Queridinho, foi falta. Falta em cima do Queridinho. É, rapaz, o jogo é pegando fogo. Seu menino, camisa número 11. Para os amigos, o JJ abriu o placar com a jogada maravilhosa do Pedro, né? O Pedro fez uma jogadaça no meio de dois, escapou pela esquerda, lançou na área e tinha dois jogadores da equipe dos amigos do JJ livres, livres, livres. Aí o seu menino não teve muita escolha, né? Meteu para dentro do gol e partiu para o abraço. Pezão vai bater pela bola, bateu, caiu, cortou lá. O seu menino cortou, a bola vai sobrando aqui para a lateral. Pezão deixa para o camisa número 7, o Ricardinho. Buscou o comando de ataque, já perde a bola. Recebeu o Ricardinho, bateu! Defesaça! Defesaça do goleiro Lázaro. Quando sofreu a falta ali, o camisa número 8, o Breno, né? O capitão da equipe dos amigos do JJ. Mas fez uma defesaça. O goleirão Lázaro fez a defesaça com a mão esquerda. Um chute perigoso, né? Do Luquinhas, camisa número 10 da equipe dos Boleiros City, que vai perdendo por 1-0. Tá vendo de novo, Luquinha? Vai partindo pela esquerda. Recebe a marcação do Matheus. Já deixou com o Pezão. Matheus já recuperou. Seu menino. Jogou no Pedro. Domina o Pedro. Recebe no meio, Matheus livre, no meio de três, não, no meio de quatro. Quatro jogadores fazendo a marcação dele, ele passa pelo primeiro, passou pelo segundo.
na tentativa de passar pelo Ricardinho, não conseguiu. Lá vem o Pezão, vem com ele. O Matheus não desiste, não desiste o Matheus e ganhou a bola. Pedro domina, no meio de dois, segura Pedro, a bola saiu, lateral. Ganhou ainda o lateral, o jogador Pedro, o jogo é bom. Um jogo muito bom aqui no 7 da Zona Sul da capital sergipana, nossa querida Aracaju. Próximo ao aeroporto, a bola vai sobrando ali para o seu menino. A bola foi um pouquinho rápida demais para o domínio. Sai a bola, reposição para o goleirão Albert dos Boleiros City. Já saiu jogando com a Maia, se atrapalhou um pouco Maia. Vem cortando, deixou com o Pezão, já recebe novamente Maia. Tentou tocar aqui na frente, fez a jogada do corpo, o goleirão. O juizão disse, não foi nada. Luquinhas, encarou a marcação. Tentou passar pelo primeiro, chegou o seu menino cortando. Dividiu, a bola não saiu, o juiz, o Joãozão disse, saiu. É lateral para os amigos do JJ, que vencem por 1 a 0 nessa grande final aqui da Taça Sergipe Santa Terra. O Juizão chama ali o Luquinhas. Lateral para os amigos do JJ. Tentou mandar lá na frente o Matheus de cabeça. Foi seguro. Pá! Foi seguro o Pedro. Segurou por cima, tocado por baixo, Gizão. Laércio Santa Bárbara estava atento no lance, marcou mais uma falta. Quem vai com ela é Breno, camisa número 8. Ajeitando ali a pelota. Matheus aproxima-se. Também faz menção de quem vai para a bola, vai para bater a bola, mas o Breno diz, não, deixa comigo. Os dois ali fazem a conferência. O Albert arma a barreira. Está 1 a 0 para os amigos do JJ. Os dois tomam a distância da bola. Vamos ver quem vai bater. Breno, partiu o Breno. Bateu direto, bateu na barreira. A bola vai sair no lateral. Lateral do comando de ataque da equipe dos amigos do JJ. Vinícius vai fazer a cobrança. Vai mandar na área, Vinícius. Tenta ali o cabeceio. O Lucas, camisa número 10. A bola vai sobrando para o Pezão. Recebe a marcação do Pedro, tenta cortar no meio de dois, perde a bola para o seu Crespo, conseguiu a recuperação, vai sair no Pezão, já pediu aqui o camisa número 11, quem recebeu lá foi o Maia, vai o Maia na frente, dividiu a primeira, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, caiu, o juizão marcou falta, o Lucas fez a falta em cima do Maia, o jogo bom aqui, a grande final da Taça Sergipe Santa Terra 1 para a equipe dos amigos do JJ. Tem 0 a equipe Boleiro City. Eu estava falando Boleiros de Aracaju, porque na Barra dos Coqueiros tem um time chamado Boleiros, né? Boleiros da Barra e Boleiros de Aracaju. Mas o goleiro de Aracaju é Boleiro City. Vai partir o Maia. Tentou mandar na área, jogada bonita, tentou bater de primeira, não conseguiu, a bola vai sobrando, bateu de primeira, é Pezão! Segurou o goleirão Lázaro! Do meio da rua, foi um chute do jogador Richard. Teve o desvio do Pezão no meio do caminho e o Lázaro, mais uma vez, atento no lance, segurou e não largou mais. Coloca a bola para a lateral. O jogador camisa número 7, Ricardinho. Lateral no comando de ataque. Lá vai Lucas. Toca para o seu menino. Já tentou buscar o Pedro no comando de ataque. Já perdeu a bola para o Pezão. Tocou aqui para o Richard. Segura o Richard. Vai levando o time para o ataque. Bateu direto! Houve o desvio do Vinícius no meio do caminho. E a bola vai saindo para escanteio. Vai o Luquinha jogar na área aqui, vai perdendo o jogo por 1 a 0. A equipe olha o Pezão, subiu. Vai sobrar a bola para o jogador camisa número 7. Bateu de qualquer maneira o Ricardinho. A bola vai subindo, vai saindo. Para repor a bola o goleirão Lázaro da equipe Amigos do JJ. Buscou ali o comando do ataque o Pedro. Ouviu o desvio, a bola amortece na mão do jogador Albert. Camisa número 11, o Kennedy. Tocou para o Pezão. Ricardinho. Recebe Ricardinho. Maia.
Já tocou na frente pro Luquinhas. Domina o Luquinhas. É o menino ponta canhota. Mandou o lançamento na área. A bola foi um pouco forte, foi um pouco alta. E vai saindo em lateral. Que favorece aos amigos do JJ. Que não tem muita pressa. Por quê? Porque vence o jogo por 1-0. A grande final. Não pode brincar, não pode vacilar. Vacilou, o cachimbo caiu. Olha o Pedro. Dominou Pedro. Tem no lado dele o Matheus. Batendo em primeira, bateu em cima da zaga. A bola vai sobrando aqui no ataque. Dominou. Tocou na frente. Olha o Luquinhas. Tá livre, pode bater daí. Saiu o goleirão. Lázaro. Saiu com coragem. Saiu nos pés do jogador Luquinhas, da equipe dos goleiros City. Domina o seu menino. Tentou jogar lá na frente. Recebe a marcação do Ricardinho. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Domina Ricardinho. Buscou o Maia. Tentou a tabela, o Maia já perdeu. Tem 3-1. Olha só que contra-ataque. Vai batendo de primeira. Bateu. Bateu totalmente errado. Totalmente errado. Tinha 3 jogadores dos amigos do JJ. Apenas um jogador, o Richard, né? Apenas o Richard da equipe dos goleiros City. Vai bater de primeira. Tentou mandar lá na área. E a bola vai saindo em lateral. Acabou de entrar aí o camisa número 9, né? Da equipe dos goleiros City. Daqui a pouco eu falo o nome dele. Olha aí com a bola. A bola sobre o Pezão, pode bater, errou o chute o Pezão. Na hora do arremate, tira de qualquer maneira o jogador Pedro. Então o Chico, né, camisa número 9, vai saindo também o Lucas para a entrada do camisa número 14 também, agora na equipe dos amigos do JJ. O Felipe Rato, camisa número 14, e o número 9, Chico, na equipe dos goleiros City. As duas alterações, né? Uma numa equipe e outra na outra equipe. Sangue novo para ver se muda o placar a equipe dos goleiros City. Enquanto a equipe dos amigos do JJ tenta aí manter, né, esse 1-0 precioso. Vale muito, vale título. Recebeu ali o atendimento do jogador Vinícius. Vai ter que sair. Ele saiu do jogo. Vai entrar o camisa número 21, o Lourenço. Mandou lateral, Pezão dominou. Não conseguiu. Quem tá com ela ali é o Chico. Matheus dominou. Passou pelo primeiro. Tocou. Olha só que batida fraca. Foi fraca. O goleirão Albert estava atento no lance, mas a batida foi fraca. Facilitou a tentativa do Albert. Pezão, no meio de dois. Tocou lá na frente, já perdeu. Matheus, domina o Matheus. Tenta fazer o drible, bateu para o jogador. Pedro bateu, Pedro, gol! Número 9, recebeu livre a bola do Matheus, ele puxou para a canhota e bateu, cruzado no canto esquerdo do goleirão Albert, que nada pôde fazer. É o segundo gol da equipe, amigos do JJ. Tá de brincadeira, quando perde tempo, a equipe dos goleiros City. Eu
Recomeçar a partida aqui, né? Após o pedido de tempo da equipe dos Boleu City, que vai perdendo por 2-0, né? Joga muito fácil a equipe dos amigos do JJ. Queridinho, recebeu o Richard, tentou mandar lá na frente, mandou no vão. Ninguém apareceu para receber a bola. Tenta sair jogando aqui o camisa número 14, foi o que acabou de entrar, né? Dominou mais uma vez o Matheus, só que sofreu a falta, né? O Ricardinho fez a falta em cima dele. Mandou um lançamento muito legal para o seu menino, que dominou no peito, mas não conseguiu. Olha a bola na área, seu menino mais uma vez. Chegou Pedro ali, já chegou rasgando a zaga da equipe dos Boleiros City. Domina Matheus. Esse menino é bom de bola. Ele passa o pé em cima da bola, vai para um lado, vai para o outro. É, e a zaga fica doidinha, doidinha. Olha o Chico, dominou. Fez um trabalho bonito o Chico. De bom primeiro. Tentou mandar no meio para o Maia. Houve o corte. Recupera-se. Mas ainda não conseguiu o domínio. Vai saindo com bola e tudo para mais um lateral para a equipe dos amigos do JJ. Breno manda para o goleiro Lázaro. Vai mandar lá na frente o Lázaro, escorregou, tentou o domínio pezão, a bola vai sobrando livre para o Albert, já deixa ali com o Ricardinho, dominou o Ricardinho, tentou mandar lá na frente, a bola bate na zaga e vai sobrando livre, livre para o goleirão Lázaro. Quem estava na bola era o Lourenço, camisa número 21. Dominou o queridinho. Deixou com o pezão, que manda para o Maia. Já mandou bonito no ataque. Pode bater de qualquer maneira. Não conseguiu. Não conseguiu ajeitar o corpo para a batida. O jogador queridinho com a camisa número 11. Dominou o Ricardinho e recebeu o lateral. Pezão. Richard. Mais uma vez o pezão. Pede para sair aqui o jogador queridinho, camisa número 11, e vai entrando o camisa número 27. Daqui a pouco a gente vê o nome dele. Lázaro com a bola. Recebeu no meio o Matheus. Recebe a marcação do Chico, domina o Matheus. Mais uma vez, conseguiu fazer uma limpada bonita, já perdeu ali para o jogador Ricardinho, já recupera novamente. Lá vai o Rato, domina a bola, jogou no meio para o Matheus, tentou fazer uma jogada de efeito, mas se deu sorte, olha a bola, sobrou livre, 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 livre para o seu menino, na frente do goleirão, ele não conseguiu concluir em gol, cresceu para frente dele o goleirão Albert. Tenta mandar para o ataque, não consegue o domínio. Segura o Rato, Breno. Mais uma vez, o Chico chegou rasgando, caiu. Rato manda de três dedos, pezão domina. Recebe a bola o jogador, camisa número 27. Já mandou para o Ricardinho, tá com ele a bola, foi falta. Jogador Rafael, camisa número 27, foi quem sofreu a falta, né? E ele entrou no lugar do queridinho. Também entrou camisa número 18, né? Na equipe dos goleiros City, é o Tássio. Se prepara ali para fazer a cobrança o jogador Chico, camisa número 9. Atento ali o goleirão Lázaro. O juizão autoriza, bateu, bateu com força, mas bateu sem direção. Continua 2 para a equipe dos amigos do JJ, que está feliz da vida. E tem 0-0-0 a equipe dos amigos, dos goleiros, né? Os goleiros City.
Olha o JJ aí. Mais uma vez, sentou a jogada efeito rato. Recebeu a marcação do Ricardinho. A bola vai saindo lateral. Vai jogar lá na área. O juizão marcou a reversão. Tássio. Rafael. Pezão pede no meio. Ele prefere começar tudo ali com o Ricardinho. Domina o Ricardinho. Vai levando a equipe para o ataque. Dominou o Pezão. Recebeu o Richard, tentou o lançamento para o Chico, a bola foi direto na mão do goleirão Lázaro. Já sai jogando a equipe dos amigos do JJ, quando erra o passe, o jogador seu menino. Mais um erro de passe, a bola ia sobrando ali. Opa, o juizão marcou falta. Foi falta, o Pezão deu um carrinho. Na hora que o seu menino fez uma jogada, sofreu a falta. Amarelo para o Pezão, que tem que deixar o campo de jogo. 2 para os amigos do JJ e 0 para os boleiros City. Sai o Pezão, entra Oreia. Se fosse para fazer uma feijoada. Sai o pé de porco e entra o leia de porco. Tá de brincadeira. Vai bater. Partiu para a bola. Bateu lá em cima, né? Quem tava na bola era o Rato e o Lourenço. Quem partiu para a bola foi o Rato. Mandou a bola lá, quase na arquibancada. Saiu jogando errado ali o goleiro da equipe dos boleiros City. Tá um pouco nervosa a equipe do goleiro City. Não conseguiu domínio Chico. E a bola já foi lateral para os amigos do JJ. De lateral em lateral, os amigos do JJ vai chegando na área. Vai mandar a bola na área, cabeceou, subiu 2 para o cabeceio. Consegue de qualquer maneira o jogador Rato. A bola seria bem mandada ali para o jogador Uria, né? Mas chegou rasgando a zaga do JJ, colocando a bola para a lateral. Richa mandou no Albert. Recebeu o Albert, tentou mandar lá na frente, dominou o Rafael. Quase que Rafael faz o trabalho de pivô. Muito legal, né? A bola deu uma escapulida na hora do domínio. Lázaro buscava o seu menino. Tássio já recebeu lá no meio. Mais uma vez, a bola sobrou para o Chico. Richa. Domina o jogador Richa, puxa para o meio. Recebe o Ricardinho, tá livre no meio. Tentou bater no primeiro. Camisa número 7, Ricardinho. Recebeu livre no meio, virou, fez que ia tocar e meteu um bico na bola. Bola de bico vale. De bico também vale. Diminui a diferença. Tá 2 para os amigos do JJ. E agora tem 1. Boleiro City. Ureia, domina Ureia. Tentou jogar aqui para o Rafael. Dominou o Rafael. Ajeitou para o Ureia. Tentou receber de novo o Rafael. Tá com ele a bola. Chico. Tentou fazer uma graça na frente do Matheus. Na frente do Matheus. Não se brinca. O juizão disse que não foi nada. O juizão disse que não foi nada. Tá no chão. O jogador Matheus, mas o Joãozão disse, se jogou, garotinho. Rapaz, esse golzinho aí dos boleiros City recoloca a equipe no jogo, né? Lá vem ele, Ricardinho, todo gol. Tocou para o Tássio lá na frente, recebe a marcação. Tá com ele o Richard. Deixou a bola para o Pedro. Tentava o Matheus lá no comando de ataque. A bola saiu. Quando pede tempo, os amigos do JJ. Vai,
Nossa, nós pegou o gol porque parou, vai. Hoje eu tô saindo de comida pra cumprir o meio, pô. É a primeira. A primeira. Domina o Richard. Recomeçou a partida. Tentou jogar ali. O Lourenço quase recupera a Ureia. Dominou a Ureia. Chega o Breno, chega rasgando. Mais uma vez, duas vezes. Duas vezes o Breno colocando a bola para a lateral. Lateral favorecendo ao Buleiro City. Mais uma vez chegou rasgando o Breno. O juizão disse que não foi nada. Mais uma vez a equipe. Olha o Lucas. Amigo do JJ. Seu menino. Lourenço. Recebeu aqui o camisa número 17, que acabou de entrar. O Cleison bateu de qualquer maneira. A bola vai sobrando aqui para o Breno. Rato, domina o Rato. Marcação, tá forte. Breno recebeu, tocou no Rato de novo. Faz a tabela com o Lourenço. Chega rasgando o Cleison. A bola vai saindo, lateral. Lateral que favorece a equipe dos amigos do JJ. Tenta buscar lá na frente o comando de ataque. O jogador... Seu menino, que foi autor de um dos gols da equipe dos amigos do JJ, e a bola é cortada para a lateral. Dominou Creyson. Mesmo no chão, ele conseguiu atrapalhar a equipe dos amigos. Olha a bola indo. Ele conseguiu atrapalhar os amigos não. Ele conseguiu atrapalhar o Buleiro City. Olha o Ricardinho. Sobrou para ele, Urema! Cara do gol, chegou rasgando a zaga, tá com ele Ureia, tocou direto para o Richard, olha o gol! Gol! Mais uma vez ele! Ricardinho, com o seu cabelo descolorido. A bola do Richa cruzou a área toda. Olha ele de novo. Olha o Tarso, bateu de novo. Bateu, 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 bateu e fez. Gol da virada. Olha o Vira, olha o Vira. Olha o Vira, Vira. Buleiro City, 3. Amigos do JJ, 2, não deu nem tempo de comemorar, né? O Ricardinho fez o segundo e o Tássio fez o terceiro, bateu de canhota, bateu do meio da rua e a bola foi no cantinho. Chegou rasgando ali o jogador Richa, levantou o pé lá, o juizão disse que não foi nada. Tá de brincadeira. Lá vai Ricardo, tentou mandar no Ureia, já mandou, recebe o Ureia, pode bater aí o Ureia, foi travado! Foi travado pelo Lourenço na hora do chute, tá de brincadeira, segura Lucas, o jogo é bom. Rasga, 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 o jogador camisa número 18, Tássio. Que jogaço, garotinho, essa é a final, jogo digno de um excelente campeonato, de uma excelente competição e também de uma excelente organização. Olha a bola, vai sobrar para ele, Lucas. Chega rasgando o Chico, coloca para a lateral. É, rapaz. Se cochilar o cachimbo cai, tá de brincadeira. Lucas, Lourenço, dominou, recebe novamente o Lucas. Tentou o drible, já perdeu para o Ricardinho. A bola vai sobrar para o Breno, domina o Breno. Recebe a marcação, tem três, Breno, tem três ele marcando.
Já toca para o Rato atrás. Tenta fazer a jogada do Rato, Cleison. Recebe o Lourenço, tentou mandar na área. Recebe o Rato, tá livre, pode bater daí. Rato bateu na zaga. Bateu no Ricardo, vai saindo para lateral. Lateral nada, rapaz. Saiu, foi para escanteio. E Gizão termina o excelente primeiro tempo. 3 para a equipe dos Boleiros City. 2 de virada, né? 2 para a equipe dos amigos do JJ. Que jogaço! Isso foi só o primeiro tempo. Daqui a pouco tem mais. Ali um dinheiro pro pessoal aí, veja aí quanto é que dá. É, se você tiver como cobrir aí, se faltar dinheiro, você cubra. E depois a gente aqui com a diretoria. Quando for para fazer a súmula, você faça, você coloca o nome, o apelido do pessoal, não precisa colocar nome não. E o rapaz que Marcelo levou, você coloque o nome dele de Antônio. Oi. Eu gosto aqui. Ei, ei. Bora, bora. A bola vindo lá.
Começa o segundo tempo, amigo do JJ. É quem sai com a bola, né? Lucas. Tocou para o Vinícius. Recebe a marcação do Lê, recebe a falta. Recebeu o Cleison. Jogou para o Vinícius. Tentou mandar lá na frente, recebe a marcação do Ureia, que vai marcando, vai apertando. Tenta mandar lá na frente o Vinícius. Já recebeu o jogador Matheus, mas estava preso na marcação. Recebe o Lucas. Já perdeu a bola aqui para o Luquinhas. Tentou mandar na frente para o Ureia. Faz a jogada de corpo. Ganhou a bola. Caiu! Na hora H ele caiu. Olha o Breno. Fez um drible bonito com o corpo. Lá vai o Breno. Pode tocar no meio para o Matheus. Deixou para o Cleison. Bateu de primeiro o Cleison. Estava atento o goleirão que acabou de entrar o camisa número 33. Olha o Matheus. Tentou jogar atrás. Para o Cleison. E a bola aqui na frente. E o Vinícius coloca a bola para a lateral. Lateral que favorece a equipe dos goleiros City. Que já sai jogando ali com o seu goleiro. Camisa número 33 que acabou de entrar. O Agapeto. Olha o Luquinhas. Recebeu a marcação do Breno. Pede falta. O juizão disse que não foi nada. Perdeu a bola o Breno. Tocou o Breno para o Cleison. E o Cleison foi quem perdeu a bola, né? Deixou a bola no pé do Chico. Que não conseguiu concluir em gol. Chutou, a bola saiu para a reposição do goleirão. Lázaro já manda na frente. Já o bate e rebate. A bola já vai saindo ali em lateral. Que favorece a equipe dos amigos do JJ. Quem estava na bola ali era o Matheus, camisa número 7. Disputando com camisa número 5, o Maia. O Ricardinho na dividida, a bola vai saindo em lateral. O juizão diz lateral, favorecendo a equipe dos goleiros City. Dominou o Ricardinho, vai fazer a cobrança do lateral. A bola sobrou para o Luquinhas, tentou a batida. O Lázaro espalmou, preferiu ganhar o lateral ali. O jogador Ureia, que estava ali no lance. É isso aí, rapaz. Jogo de final, tá de brincadeira. Que jogaço. Saiu 5 gols no primeiro tempo. A bola sobrou para o Chico. O Chico bateu do jeito que ela veio. Do jeito que ela veio, ele bateu de chapa. A bola bateu lá em cima. Pelo lado de fora. Lázaro. A bola vai sobrar para ele. Matheus tentou tocar no jogador Pedro Maia. Cortou errado o Rato. Já recebe o Rato. Vai passar o Rato. Tentou mandar na área. O Rato corta a zaga. Cortou e mandou a bola para escanteio. Escanteio perigoso. O Rato tem dois jogadores na área. Tentou mandar para o Lucas. Dominou o Lucas. Bateu no peito. Ajeitou no peito e bateu de direita. A bola foi um pouquinho alta. Tava ligado o goleirão Agapeto e o juizão marca reposição de bola, mas pede ali o atendimento ao goleiro Agapeto. Final, garotinho. Final de jogo. Final de campeonato, na realidade, né? Não é final do jogo ainda. É final do campeonato. Da Taça Sergipe Santa Terra. Duas belas equipes aqui fazendo um duelo limpo e maravilhoso. Olha a Ureia. Tentou a jogada de efeito ali em cima do Vinícius. Na realidade, ele tentou uma caneta, né? Não conseguiu. Matheus domina. Jogou na frente para o Pedro. Tentou fazer o giro. Trabalho do pivô e sofreu a falta. Mais uma falta. Falta agora perigosa.
goleiro Agapeto ali, atento. Matheus, Lucas, os dois ali próximos à bola. O Lucas ajeita, o Matheus chega perto. O Rato dá um cheirinho na bola e sai. E o Agapeto coloca três jogadores na barreira. O Rafael, o Richard e o Ricardinho. Toma a distância ali, o Matheus já sai da bola, o Lucas. Ele bate bem na bola, partiu pra bola, Matheus. Bateu, defendeu o goleiro Agapeto. Colocou a bola pra lateral. Lateral que favorece a equipe dos amigos do JJ. Bateu o jogador Matheus, a bola bate na zaga, vai sobrando aqui no ataque da equipe do goleiro Cid. Caiu o jogador Rato e o juizão bateu falta. Já cobrada. Mas o João disse, não, a bola é aqui. Tem que cobrar do lugar. Não é para cobrar de qualquer canto. Agora sim, cobrou. Vinícius. Tentou Vinícius. Já recebe marcação do Rafael. Colocou para o lateral. Mandou lá na frente para o Pedro. Faz o trabalho de pivô. Pedro tenta bater de qualquer maneira. A bola vai saindo. A reposição do goleiro Agapeto. Que vence o jogo. Agora que vence o jogo. É a equipe dos goleiros. Se tá de brincadeira, né? É o vira-vira. Boleiros City 3. A bola vai saindo ali para a reposição. E o juizão disse: foi, não, assim não vale. Agora sim, recomeça o jogo, Chico. A bola tem que sair da área. Segura aí, Rafael. Rato dominou. Olha só que jogada do goleiro do seu menino. Bateu! De canhota! O jogador Rato, mas estava ligado o goleirão Agapeto, Lourenço. Tentou mandar na área, mandou a cavadinha, né? Buscava lá o jogador Pedro Chico. Epa, na cabeça! Na cabeça não, garotinho. Na cabeça, só chapéu de palha. Vamos pegar esse sol aqui do Nordeste. Pegou na cabeça do jogador Chico. Levantou demais o pé. O juizão estava atento no lance e marcou a falta, né? Vai bater o Chico. O goleirão Lázaro tá ligado no lance. Colocou a barreira. Partiu para a bola Chico. Tentou o lançamento. Ele buscava lá o jogador Luquinhas lá no segundo pau, né? E se essa bola passasse... Eu acho que tinha endereço. Vai cobrar. Já perdeu. Perdeu para o Matheus. Tenta mandar lá na frente. Corta o Luquinhas. Corta para a lateral. Lateral que favorece aos amigos do JJ. Mais uma vez a bola vai chegando no comando do ataque. Chuta de qualquer maneira em cima do Lourenço. E ganha o lateral. A equipe dos boleiros City. Quem está na bola é o jogador camisa número 9. O Chico. A bola atrás, Chico. Olha o Agapeto, recebe a marcação do seu menino. Rafael recebe lá na frente, a bola não saiu. Matheus dominou, tentou jogar lá na frente e sofreu a falta. Fora do lance, o jogador Richard fez uma falta ali em cima do jogador Matheus. E juizão Laércio Santa Bárbara, atento no lance, atento na jogada. E marcou o lateral, viu? Marcou a falta do camisa número 2, Richa, da equipe dos Boleiros City. Seu menino bateu na barreira, a bola vai sobrar ali para o Pedro. Segurou o Pedro, tentou o giro dentro da área e não conseguiu. A bola não saiu. Mais uma vez, seu menino. Luquinhas, passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Tentou bater, bateu o Lázaro, a bola vai sobrar. Que defesa linda do Lázaro! A bola sobrou nos pés do Rafael. E o Rafael tentou colocar no canto. Tira com o pé o Lázaro. Jogador Vinícius pede o atendimento, caiu no chão. Segundo ele, foi tocado no rosto, mas o juizão não viu, disse que não foi nada. Seguiu o jogo e quase... E a equipe dos goleiros, Cites, fazia mais um gol.
Na próxima falta sua, você vai sair do jogo. Richard, já tem fica na sobra, Richard. Olha o cabeceio, a bola vai sobrando ali. No bate e rebate. Segurou o goleirão Lázaro. A bola vai passando. Mas estava atento o jogador. Camisa número 9, o Chico. Recebe Matheus. Dominou Matheus. Rafael. Tentou bater de qualquer maneira. Lázaro segurou, caiu. Tá com ele a bola. Lázaro. Já sai jogando pelo lado esquerdo. Tentou o lançamento para o Rato. Olha que saída bonita. O jogador Agapeto. Com muita coragem, saiu na cabeça do jogador Rato, camisa número 14, que domina a bola agora. Já recebeu, dominou o peito duas vezes, tentou a tabela aqui com o seu menino. A bola vai sobrar para o Pezão, domina o Pezão. Tenta mandar lá na frente para o Rafael, já perdeu a bola para o jogador número 12, Vinícius, saiu. Domina Rafael. A tentativa da batida. Marcou escanteio o Vizão. Dá um abraço aí pra galera da Favela City. Tá de brincadeira. Abraço pra vocês aí. Tá mandando lá. Quase! Pezão de cabeça! Mas estava ligado ali o goleirão Lázaro, que tenta jogar lá na frente, já busca o ataque com o Matheus. Esse Matheus é bom de bola, garotinho. Subindo o cabeceio, a bola vai sobrar para o Agapeto, que vai mandar lá na frente. Buscou o Chico, olha só! É, chegou o Vinícius, colocou a bola para lateral. Um lateral que favorece a equipe dos Boleiros City, que vai mandar lá na frente. Olha o cabeceio, quase! Subiu bonito, jogador Pezão, juizão não marcou falta não, viu? Não foi nada, se a bola fosse para dentro do gol, era o quarto, seria o quarto gol da equipe dos Boleiros City, que vence o jogo por 3-2. Mandou lá na frente. Corta de qualquer maneira o Chico, camisa número 9. JJ, Matheus mais uma vez. Já perdeu a bola. Pezão, bate de qualquer maneira o Pezão. A bola vai saindo. A reposição do goleiro Lázaro, que perde o jogo. Tenta buscar o Pedro na frente. Tem nome de craque, tem nome de jogador. Ele já fez o dele hoje. Vai bater de qualquer maneira. Vai bater daí, garotinho. Que isso? Não tem ninguém no gol, não, é? Que isso, Lourenço? Tá de brincadeira no meio da rua. A bola saiu. A reposição do Agapeto. Mandou lá na frente. Vinícius, opa. Bateu na mão do Pezão. O Gizão disse que não foi nada. Foi sem querer. Foi involuntário. A bola sobrou pro Pedro. Tá livre o Pedro. Pode bater, Pedro. Fez o drible. Houve o corte para escanteio na hora do drible. Tenta jogar na área. Olha o cabeceio do Juan. Camisa número 16. Acabou de entrar o Juan, né? É o Juan. Camisa número 16. Olha ele aí. Já perdeu a bola. Lourenço. Domina o Lourenço. Pode mandar no meio. Tocou para o Matheus. Tentou buscar o Juan. Tocou para o Pedro. De novo no Juan. Dominou. Ah, que isso, agora! Que isso, toca pra lá, toca pra cá, toca pra cá, e a gente fica nervoso, esperando o arremate, esperando alguém chutar no gol, e o goleirão HP também, né? Ninguém chuta não, eu tô aqui nervoso, esperando a bola vir, ninguém chutou. Quando chutaram, colocaram pra lateral. Breno, Matheus, chega rasgando mais uma vez o Chico. E a bola vai saindo em lateral. É segundo tempo, é final. Tá de brincadeira. Vai cobrar o Vinícius. Vai mandar lá na frente. Tentou o cabeceio. O jogador Pezão tirou o perigo. Breno. Recebe a marcação do Maia. Vinícius. Breno. Mais uma vez passou bonito. Mandou na área. Tava atento o goleirão Agapeto. Segurou, não largou mais. Já sai com o Maia aqui pelo lado esquerdo. Domina o Maia, puxou para o meio. Luquinhas, tranquiliza para o jogador Pezão. Mais uma vez, Luquinhas. Dominou. Recebe ali a marcação. Tentou
recebeu a marcação ali do seu menino, mas ele fez a jogada sozinho, né? Foi pra dentro do gol e arrematou, quase que era o gol. Tentou a jogada bonita ali o Matheus, né? Fez o corta-luz, a bola não foi da forma que ele queria. Tirou a bola o Vinícius e chegou atrasado o Rafael, fazendo falta. Se eu não me engano, foi a quinta, isso mesmo. Quinta falta, estava aqui nas minhas contas. Quinta falta que comete a equipe dos Boleiros City. Tentou cobrar ligeiro ali, não entendeu a jogada ali, o seu menino, e a bola saiu. A reposição de bola para a equipe dos Boleiros City. Manda lá na frente. Dominou no peito o Maia. Ricardinho. Perdeu para o Matheus. Epa! Caiu o Matheus. O juizão disse que não foi nada. Domina o Matheus. Tenta jogar aqui na frente. Recebeu, foi falta. Falta no camisa 8, Breno. O juiz pergunta se o treinador dos goleiros quer apitar. Tá de brincadeira. Foi o Tássio, né? Quem sofreu a falta foi o Tássio, e quem recebe o amarelo é o Breno, camisa número 8 da equipe dos amigos do JJ. Tem que sair e entra camisa número 5, né? Camisa número 5 é o Anthony. Vai bater o Chico. Preferiu jogar no Agapeto, no goleirão. Recebeu ali a marcação do Matheus e chutou para a reposição do goleiro Lázaro, que já sai jogando ali com o Anthony, que acabou de entrar. Recebe Vinícius, Pedro, Matheus, Anthony. Fez o drible, passou pelo primeiro, tocou para o seu menino, bateu cruzado. Estava atento o goleirão, manda mais uma vez na área o seu menino e corta. Olha só, tá atento o goleirão. Lázaro, Pedro dominou, espera a formação do ataque da equipe. Jogou para o Vinícius, recebeu o Matheus. Na hora da tentativa da tabela, corta o Tássio colocando para o lateral. Matheus pode bater daí, bateu de primeira, bateu errado. A bola não pegou da forma que ele queria, né? Uma tabela ali que ele fez com o Cleison. E a bola saiu em lateral. Andou na frente. Anthony. Seu menino. Pedro. Pedro não, Pezão. Perdeu a bola para o Juan. Já mandou para o Pedro, pode bater daí, Pedro. Saiu corajosamente o goleirão. Colocou para escanteio. Olha o Matheus. Estava atento o Ricardinho. A bola vai sobrar para o Luquinhas. Olha agora o contra-ataque. Luquinhas dominou. Na hora do toque. Foi um pouco esticada demais. Esticou demais, Luquinhas. Tinha 3-2, rapaz. Esses ataques vocês não podem desperdiçar, não. Mais uma vez o Luquinhas. O Juan rasga de qualquer maneira. Colocando a bola para lateral. Olha só, o tempo está correndo. Tá 3 para a equipe dos goleiros. Sinta, a bola vai sobrando ali. Opa, tá 2 só para a equipe dos amigos do JJ. Tentou mandar na frente, estava atento. Muito atento o goleirão Agapeto quando perde tempo. Ia sair na cara do gol o seu menino, mais uma vez, né? Mas estava atento o goleirão Agapeto. E é tempo. Vamos ver aí. Estamos nos encaminhando para o final. Ave Maria. Tá de brincadeira. Thank you.
Visão apita, chamando as duas equipes para retornarem. Retornaram ao jogo, né? A bola dos amigos do JJ, no comando de ataque. Quem tá com ela é o Rato. Já mandou para o Breno, domina o Breno. Recebe mais uma vez o Rato. Breno de novo. Tá perdendo o jogo por 3-2. Aperta ali o Luquinhas. Antônio. Mandou na frente para o Pedro. Matheus. Domina o Matheus. Juan. Recebe de novo o Matheus. Juan. Chutou. A bola ali meio que mascada, meio que travada, meio que embuchada. E a bola não saiu do lugar. Já tá na mão do goleirão. Camisa número 33. O Agapeto, que já manda lá na frente. Para o Chico. Ouve o corte. Já tá com o Ricardinho. Cozinha o galo, né? A equipe Boleiro City. Vai tocando, esperando o tempo passar. Tony, o Anthony Tony, mandou para a lateral. Ricardinho, autor de 2 gols, né? Os 2 gols que empataram a partida foram dele. Ricardinho, cabelo descolorido. Mais uma falta agora. Quem sofreu foi o queridinho. E quem cometeu mais uma vez o Breno. O Breno já pegou amarelo, já saiu para esfriar a cabeça. Mas parece que não teve jeito, não. Vai sair Pedro para a entrada do Malvadeza. Christian Malvadeza. Será que ele é Malvadeza mesmo? Vamos ver na hora que ele pegar a bola, né? A pezão. Deixou para o Chico, bateu. Chico bateu, passou perto, viu? Essa passou raspando, assustando o goleirão. O goleirão Lázaro, Tony. Recebeu o Tony. Tentou mandar lá na frente. Opa, epa, foi falta. Foi falta, sexta falta, shootout. Machucou ali o Matheus. É, foi. Bateu, se eu não me engano, a cabeça no rosto. Bateu. Essa bola bateu. Essa bola não, essa jogada foi muito, muito forte, né? Eu vi daquele meio que desacordado ainda em pé. Talvez possa não ter sido por querer, né? O jogador pezão tá ali com a mão na cabeça, não teve a intenção, mas pegou, né? Quando pega é falta, né? Ninguém faz falta porque quer. Às vezes, né? Pênalti, né? O cara não faz porque quer. Mas pegou, juizão, tem que marcar. Daqui, daqui de cima eu senti, rapaz. Tá de brincadeira. Vai ser shootout. E a equipe dos amigos do JJ podem empatar a partida. A final vai chegando para o final. A final vai chegando para o final. E a emoção só aumenta. Tá de brincadeira. Agora tá com ele, goleirão Agapeto contra o Rato. Felipe Rato e Agapeto, os dois se cumprimentam, um encara o outro e agora, meu amigo, se fizer, empata o jogo. Tá nas mãos do goleirão Agapeto. A permanência da vitória da equipe dos Boleiros City. Agapeto. O juizão vai autorizar. O juizão vai autorizar. Felipe Rato. Ele contra o goleiro. Lá vai Felipe. Olha só. Olha só. Olha só. Olha. Olha o gol. Gol!
o garotinho! 3-3, que final maravilhosa! Essa final, esse jogo é digno de uma grande final. Tá de parabéns. As duas aí, não acabou não! Não acabou não! Não acabou não! Tem jogo! Abemos jogo, garotinho! Olha ele aí, Rato! Rato do gol! Mandou na frente para o seu menino. Recebe o seu menino. Tentou fazer a tabela com camisa número 20. Malvadeza, né? E a bola vai saindo. É, cometeu a falta ali. O seu menino. Ricardinho. Para o Richard. Queridinho. A bola vai saindo. O juizão disse que a bola saiu lateral. Manda na frente para o garotinho, seu menino. Olha só. Preferiu jogar com o Juan atrás. A bola vai saindo, vai sobrando ali para o Ricardinho. Passou pelo primeiro, passa pelo segundo. Joga muito bonito, golaço! Golaço, laço, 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 gol de final, garotinho, é gol de final. Gol de final do jogador Ricardinho. Retri é o terceiro dele, o terceiro do Ricardinho. Mais uma vez, recoloca a equipe dos goleiros City na vantagem. Goleiro City 4, 3 para a equipe do JJ. Tá de brincadeira, garotinho. Que final maravilhosa. Eu falei, não acabou. Temos jogo, ainda tem. Temos jogo, vamos pro jogo, garotinho. Malvadeza, dominou. Jogo para o Anthony. Recebe o Anthony, tá livre no meio. O camisa número. Ó, tentou mandar lá na frente. Recebe o Malvadeza, pezão. Opa, a juizão marcou falta. Mais uma dele, Breno, né? Mais uma falta do Breno. Tá se contorcendo ali o queridinho lá no chão. É, o jogo é emocionante. Que jogão! Quinta falta também, né? Do JJ agora. Próxima falta também é shootout. Vai cobrar o Chico. Partiu a bola o Chico. Bateu pra dentro do gol. Chico bate muito bem, né? Bate muito bem na bola. E a bola assustou o goleirão Lázaro. Tá na frente o Lázaro. Já mandou direto no Chico. Recebeu o camisa número 26 que acabou de entrar. É o Matheus. E acaba! Taça Sergipe, Santa Terra, tem um novo campeão, Boleiro City, campeão com méritos, uma grande final, duas excelentes equipes, valorizaram bastante essa final, uma valorizou a outra, né? O título ficaria muito bem nas mãos, nos pés de qualquer uma das duas equipes, parabéns para a equipe dos goleiros City. Goleiraço Agapeto, goleiraço Anthony, goleiraço Lázaro também da equipe dos amigos do JJ, duas boas equipes, uma final maravilhosa. Você que acompanhou aqui a nossa Rede Gol, tá de brincadeira. Vamos à premiação agora daqui a pouquinho dos melhores dessa competição. Parabéns
a equipe dos goleiros City. Vai pra lá agora, né?